Obrigado, Sr. Presidente. Cumprimento todos os deputados e deputadas e cumprimento a delegação do SNESUP, em particular, agradecendo virem expor esta questão, tal como têm feito com outras. Eu penso que o máximo desrespeito pelos docentes universitários seria precisamente, em vez de tentarmos procurar perceber o problema que aqui nos é trazido, transformarmos isto numa questão outra daquilo que é efetivamente, que acho que foi aquilo que acabou por ser feito pelo governador do PSD agora, mas eu não vou entrar nessa questão. Eu penso que aquilo que nos trouxeram anteriormente com documentação e hoje com a exposição que fizeram é uma situação que merece ser compreendida. Há uma decorrência legal do orçamento, há uma situação anterior, e penso que aquilo que nos disseram é uma ilustração parcial de uma situação em que durante muitos anos houve até uma certa desatenção, mesmo nas instituições, às questões da carreira, portanto, às questões da avaliação. É sabido, já que hoje foi dito por um dos representantes pela sua instituição, mas é sabido que houve instituições que não ligaram muito a essa história da avaliação e aos efeitos que a avaliação devia ter na progressão da carreira. E transformar tudo isto numa coisa, num discurso sobre a geringonça, seja lá o que for, parece-me que é uma enorme falta de respeito pelas pessoas que estão nestas circunstâncias e que precisam de ver essa situação esclarecida. Nós sabemos que no mês de junho, não foi há muito tempo, mas foi no mês de junho, foram exarados os despachos das finanças sobre os reforços orçamentais relativos às solicitações das instituições que as instituições tinham declarado no RIVA. E, portanto, bem ou mal, as instituições identificaram determinadas necessidades para cumprir as obrigações decorrentes do Orçamento do Estado no que respeita às alterações obrigatórias de reposicionamento, e, aparentemente, algumas instituições, com aquilo que aconteceu, cumpriram aquilo que está previsto e outras não cumpriram. Pode ser que haja outras dificuldades. Nós gostávamos exatamente de perceber qual é a vossa explicação. Este assunto é um assunto complexo. Eu não estou a querer transformar isto num assunto simples, isto é um assunto complexo, mas eu gostava de perceber qual é a vossa interpretação acerca das razões pelas quais houve instituições que deram informação e com os despachos exarados acham que estão em condições para cumprir aquilo que está previsto, outras instituições não. Acho que é preciso tentar perceber porque é que isso acontece. Também gostava que explicitassem a distinção entre os reposicionamentos obrigatórios e os reposicionamentos gestionários. Foi uma coisa que não foi aqui falada, mas penso que é um elemento importante para perceber, eu já termino, Sr. Presidente, é um elemento importante para perceber o que está a passar. Porque pode eventualmente haver aqui uma diferença de interpretação e nós queremos perceber exatamente onde é que se pode tocar para resolver o problema. E basicamente era isso que nós queríamos perceber, porque nós não nos posicionamos nunca na posição de desculpar o Governo sistematicamente, mas também não nos podemos colocar na posição de, quando há um problema qualquer, dizer que a culpa é do Governo e desenrasquem-se, porque isso é realmente uma falta de respeito pelas pessoas que estão na situação concreta. E mais, neste caso concreto, até foi não ter ouvido aquilo que o SNESUP aqui veio dizer e a informação que carreou. E, portanto, basicamente gostava que nos dessem este acrescente de informação, porque para nós é importante para perceber o que isto pode acontecer. Obrigado.